Fala pessoal, seja bem-vindo aqui a mais um vídeo do canal Coisas do Interior Oficial. E hoje pessoal, vamos fazer aqui a limpeza aqui dessa sala. Daqui a pouco aí eu tô mostrando para vocês. Chegando por aqui, Juninho já tá ali, ó, trabalhando. Tá pegado aqui pessoal, fazendo a limpeza aqui do quintal. E aí, Juninho, tá fazendo o que aí? E aí, rapaziada? Eita, rapaziada, hoje a gente tá por cá mais uma vez, né? Tamo por cá mais uma vez, né? Uma limpezinha, roçando mato aqui no quintal, né? Roçando mato aqui do quintal das casinhas, né? Merece o like, né? É, merece aquele like, pessoal. Deixar aí o seu comentário aqui embaixo, que é muito importante. Não pode abandonar não, né? Um lugar desse. Exatamente. Aí, ó. Descobrindo aí o pezinho de pinha, né? É isso aí, galera, ó. Vamos que vamos, vamos que vamos, né? Vamos que vamos, pessoal. Ó, deixando tudo limpinho aí, ó. Mostra aí pra galera. Aí, ó. Pra vocês isso aqui, ó. Show de bola, hein? Aí, mostra aí as casinhas aí, galera. Aqui as casinhas, né? Casinha muito simples aí, ó. De barro. Casinha de taipa, né? Como é conhecida. Casinha aqui foi onde morou minha avó. Morou por muitos anos, pessoal, aqui nessa casinha, viu? E aqui tem o pé de caju, né? O pé de caju dela. É, mostra aí a galera. Tá todo florado, viu? Cheio de flores, né? Vai botar muito caju aqui, viu, pessoal? Vou estar mostrando pra vocês aí quando tiver caju aqui, a gente colhendo. Muita flor, viu? Graças a Deus. Cabo atestado na fuz. Atará, meu filho. Eita, rapaziada. Aí, ó. Passei a foice aí agora, vejo. O ápice continua aí. Continua na roça, mano. Roçando aqui o sítio, né? Aí, toma aqui, fazendo uma limpeza no sítio. Fazendo uma limpezazinha aqui no sítio da... A gente morou aqui antigamente. Onde a gente morava. As casinhas velhas, antigas de taipa. Fazer a limpeza aqui. E brevemente pra vocês se matar aí, ó. Pra descobrir aí, ó. A frente. É isso aí. Depois a gente vai cortar esse mato, né? Lá atrás, pessoal, tem um pé de caju. Pé da pedra. A gente não tá vendo ele dentro de cá, porque é lá pro mato aí na frente. Lá por trás dá pra ver, olha lá. É, o pé de caju no pé da pedra. Vai descobrir aí, pessoal. Ali em cima tem uma pedra muito boa, a visão fica muito boa de lá. Vamos que vamos. Tem que cuidar, né? Cuidar dessas maravilhas aí, ó. Cuidar, pode abandonar não. Pode abandonar não. Muita gente comentou aí no vídeo aí. Pra gente não abandonar um lugar desse, a gente vai. A gente vai cuidar sim, claro. Ai, pessoal, e. Né? Futuramente a gente vai estar fazendo a reforma aí da casinha. É, a gente vai cortar a madeira, fazer o passo a passo, né, pra galera. Exatamente. Vai estar mostrando tudo aí pro pessoal, né? É, vamos embora, vamos embora. Aí, passando a foice aqui pra o mato não invadir aqui o sítiozinho aí, galera. Deixa o like, pessoal, no vídeo. Like merecido aí. Peço a ajuda de vocês aí, não vai custar nada de graça. Então já mete o dedo aí no like, galera. E comenta também aí, né? De qual região você está assistindo esse vídeo. Qual cidade. É. E a luta continua. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Já cortamos já o mato. Vamos fazer a limpeza aqui debaixo do caju. Se tiver seco aqui o mato, a gente coloca um fogo, né? Pra ficar mais limpo. É. E quando chegar o inverno, né? Tá tudo limpo, né? É. E essa? Acho que isso aqui não é muito boa, não, pessoal. Tá cega, viu? Tá cego? Tá cega, viu? Pois tá cega, pois tá. Porque faz tempo, né? Que tá aí, foi sem ninguém. Acho que essa foice aqui ainda foi da minha avó, viu? Acho também que ela tirava lenha com essa.
Essa foice, né? Pegava a lenha no mato. Pessoal que gosta de cozinhar na lenha também. Ali, ó. Meu irmão já roçou um pedaço ali, ó. Descobrindo o pé de manga. Mostra lá pro pessoal. Vou mostrar ali, galera. Aqui o meu outro irmão, o Marcos Pontes, já passou aqui também. Fazendo aí uma grande benção aí, né? Livrando aí, fazendo a limpeza aí, ó. Livrando os pés de plantas, pé de manga, pé de jabuticaba. Ele cortou aqui já uns galhos que estavam atrapalhando aí o crescimento, o desenvolvimento das plantas aqui, ó. Olha aí o pé. Pé de jabuticaba. Aqui uns dias tem muito aí, galera, pra vocês, e a gente vai registrar, viu? Acho que ele tá colocando, né? Vai colocar jabuticaba, pelo jeito. É isso aí, galera. Vamos que vamos. E o pé de manga aqui tá bastante grande, hein? Aí tem manguitas novas aí, ó. Manguinha nova. E a sombra aqui muito boa. Pé de caju também muito grande, galera. Eita, que pé de caju grande, olha só. Aí, vamos mostrar ali. Maravilha, benção de Deus. Fazendo a limpeza ali da sala, né? É isso aí, galera. Cortou o mato aqui já todo. Aqui por perto dos pés de plantas. Tem lá também, lá no pé de limão caju lá. O mato lá pra gente fazer a limpeza. Livrou também o pinheiro aí, as pinhas. É isso aí, vamos que vamos. Mais um vídeo no canal. E não esqueça aí de deixar o like, galera. É muito importante, viu? Ele tá cortando o mato aqui pra preservar aí o desenvolvimento das plantas. Não é isso, Jovens? É isso aí, pessoal. Cuida pra cuidar, né? Fazendo a limpeza aqui pra o desenvolvimento aí, né? Do pé de caju aí, ó. É, tá muito bonito. Tem muitas flores, né? Tá todo florado aí, graças a Deus. Tá florado, galera. Olha. Todo florido, né? É, florido aí, ó. Florido, é isso aí. Como que vamos? Como que vamos? Aí ele já cortou uma palha do coco. E aí, vai servir pra quê? Aqui vai servir pra fazer a limpeza ali, na sala. Fazer uma limpezazinha na... Vai cortar a vassoura, não? Nada. Tem gente que... Meus avós, né? Meus pais... Cortavam a vassoura ali no mato. Antigamente já improvisavam uma vassoura. Fazia... E também da palha, né? Fazer com isso aqui mesmo. Palha também o pessoal faz muito, fazia muita vassoura, meu pai. Vassoura dessas que vende na feira. Né? Aí. E a gente vai só improvisar aqui, só pra fazer a limpeza ali rápido, né? Esse é o limão. Esse limão aqui é legítimo? Aí é do legítimo. Legítimo, galera. Só que não tem nenhum agora pra mostrar, né? Final de safra. Final de safra. Esse mesmo. É um limão aqui. Tá ali, ó, o pé da manga. Caju. E aqui também tem outro pé de caju muito florado aqui, galera. Olha as flores dele aí como tá bonito. Cajueiro. Aquele encontro aqui também é um ninho. Um ninho no meio do caju aqui, galera. Merece o like, galera. Você deixar aquele like, viu? Agradecemos demais aí a compreensão de vocês.
Não deixa a rede na mão. Ó, tá improvisando uma vassourinha na mão, né? Aí tá certo. Agora me improviso aqui pra varrer ali a sala. Tá uma poeira da bexiga lá, né? Não foi varrido mais. Muita poeira, a gente não abandona não. A gente tá por cá pra cuidar. Pessoal pediu aí no comentário, não abandone não, então a gente tá por cá pra cuidar dessas maravilhas aí. Deixa um alô aí pra todo o pessoal que tá comentando, né, nos vídeos. É, deixa um alô aí. Lembra de algum nome? Rapaz, agora no momento não lembro não. Mas a gente tem que pegar o nome de alguém aí que tá sempre comentando, né? É. Pra mandar alô aí nos próximos vídeos, tem beleza? Tem print ali no meu celular, daqui a pouco eu dou uma olhada. Depois a gente dá uma olhada aí pra... final do vídeo aí. Mandar aquela alô, beleza? Aí, ó, vassourinha improvisada. É. Só pra... improvisão aí pra... fazer uma limpezinha, né? E o joá tá muito bonito, né? Esse joá, olha. Olha só, galera. O tanto de folha aí que tem, ó. Isso é uma sombra muito boa, viu? A sombra do joá. Juazeiro. Uma sombra muito fria. Tem muita flores também, isso aí, ó. Folhas verdinhas. Será que vai dar certo? Oi? A vassoura será que vai dar certo? Tô achando que não. Ih, rapaz. Deu foi errado. Vai dar certo? Vai dar certo não, hein? Só pra quebrar o galho, né? Estamos por cá. Diretamente aí do sítio Serra Verde, município aqui da cidade de Ingá. E estamos entrando aqui nas casinhas da minha meus avós, galera. Deu certo não, vamos ter que cortar uma de... vassoura ali de outro lado. Aí você só vai na mão, né? Pronto. Vai na mão. Agora vai. Você bem amarrado, não tem cordão para amarrar. Não tem cordão, né, para amarrar? Então vamos que vamos. Vai que bora, pessoal. Acompanha aí o nosso trabalho e não esqueça de deixar aquele like, beleza? Às vezes quero sair depois, né, do cimento. É, aí, ó. Parte do cimento aqui, ó, já cedeu tudo, né? E vale a limpeza. A limpeza é tudo numa casa, né? Tem que organizar, né? Tem que organizar, galera. Embora, vamos cuidar. Daqui a pouco a casa tá limpa, hein? Aí, o tanto de lixo que tinha de terra. Poeira da bexiga. Poeira enorme. A mesa ainda tá por aí, ó. Não é a mesa das antigas, mas ficou aqui ainda uma mesa de lembrança. A cadeirinha dela tá aqui. E aí? Tudo bem? Minha voz, ó. Aham. Eu tô por cá, só de boa sentada, hein? Maravilha. Maravilha, galera. Chama na bota. Chama na bota. Isso aí, pessoal. Vou pegar o celular aqui e ver se tem algum print aqui. Vou mandar um alô pro pessoal. É isso aí. Vamos que vamos. É isso aí, pessoal, vou deixar um alôzão aqui para Valdeildo Oliveira, que deixou um comentário aqui no nosso canal, muito bom, viu? Valdeildo Oliveira? Parabéns aqui pro nosso canal, seus vídeos são muito bons e já coloquei em todas as notificações.
Valeu, Cabo é muito, bom, João. valeu, muito obrigado aí, Aquele abraço aí, que Deus abençoe. Valdeildo. Valdeildo Oliveira, muito Valdeildo obrigado aí pelo Oliveira. carinho. Sejam todos Valeu. bem-vindos ao nosso canal. É isso aí. E a gente encontrou uma print aqui que ele tirou dos comentários para mandar aquele alusão aí. E ele é lá da cidade de São José. Não, São Lourenço da Mata. Alô, São Lourenço da Mata, Pernambuco. Pernambuco. É isso aí, aquele forte Acompanha aí o abraço. nosso trabalho. Muito obrigado a todos pelo carinho. Valeu, Valdeildo Oliveira. Tem mais? E aproveitar também, não esquecer da... Como é o nome dela? Sempre nossa amiga aí, ó, tá comentando nossos vídeos. Eu creio que ela também tem um canal, né? É Mundinho da Mariette. Mundinho da Mariette. Ela Aquele colocou aqui, alusão. E Deus muito abençoe. obrigado aí pelos comentários, né? É, aquele forte abraço, né? Verdade, muito bom. Também aqui, Luzinete Santos deixou aí o comentário no Luzinete nosso vídeo. Santos, é? Isso. Alô, Luzinete Santos, muito obrigado também pelo carinho. Cantinho da Simone também. Cantinho da Simone. Alô, E Cantinho da Simone, muito obrigado também, deixar viu? também aquele forte abraço aí, né, para Coisas Nordestina Oficial, Coisas Nordestina Oficial, muito obrigado também pelo Agreste Seco carinho. Oficial Agreste Seco Oficial também são os e canal. Agreste Selvagem, a galera aqui Agreste que Selvagem. sempre tá ligada aí no Coisas do canal, Brasil oficial também, né? Coisas do Brasil Oficial também, aquele forte São os abraço. canal que registra aqui coisas boas do nosso Nordeste para vocês, galera. Tem vários comentários aí, pessoal, no vídeo, mas eu não tirei todos os prints. É. Então, para quem a gente não mandou alô pelo nome, né? Continue comentando, né? Se sinta abraçado aí por todos nós aqui que faz parte do Quem canal. faltou aquele alô, galera, continue aí Deixe comentando seu no vídeo. comentário aqui que vai ter o comentário em breve aí, né? É, os A gente próximos. falando sobre os comentários de vocês, né? Verdade, vamos que vamos. Também tem um alô aqui, ó, de Elizabeth. Elizabeth, alô Elizabeth. Elizabeth, também mais uma que chegou para abraçar o nosso Diretamente de canal. Campina Grande, Paraíba. Campina Grande, Paraíba, Elizabeth, né? Isso. Valeu, Elizabeth, pelo E comentário. atualmente ela mora em São Paulo, ela deixou aqui no vídeo. Atualmente tá morando Deixou na no cidade comentário, né? em São Paulo, né? Isso. Pelo abração aí. Aquele abraço. Se sintam abraçados aqui pelo nosso canal. Coisas do Interior Oficial. E vamos encerrar o vídeo aqui, né? É isso aí, pessoal. Foi mais um vídeo aqui do canal Coisas do Interior Oficial. Vocês que gostou, deixa aquele like, comentário aqui embaixo e também ativa as notificações que é para você estar recebendo aí nossos vídeos em Muito primeira mão. importante, né? Exatamente. Valeu, aquele abraço e até o próximo vídeo. Valeu, galera!